Bem Melhor Europa, especial Itália. Deixe com JJ Jardinagem a manutenção e todos os cuidados para manter seu jardim bonito, limpo e agradável. Ligue 999-37-6581 e livre-se do mato indesejável. Valorize seu patrimônio. O programa é uma produção independente. Todo conteúdo veiculado é de inteira responsabilidade de seus produtores. Boa tarde, estamos iniciando mais um show da tarde nessa quarta-feira. Hoje é dia 11. Hoje é quinta-feira, dia 11. O tempo está ótimo, o tempo está bom. Mas lá em Brasília, Distrito Federal, lá está florido de vereadores. Tem vereadores de águas mornas, né? Tem vereadores de todo o estado. E você sabe que uma passagem até Brasília e voltar não é barata, né? É muito cara. E outra coisa, as refeições lá é super salgadas. O pernoite, os hotéis lá são muito caros. E para deixar você mais feliz, todas as despesas, sabe quem vai investir? É? Que para eles é investimento, para nós é despesa. São as prefeituras. São as câmaras. Que bacana, né? Que bacana. Tem município que enviou 5 vereadores, outro enviou 3. Está uma festa lá, uma festa lá. É aquilo que todos falam, né? O Guedes, que é o ministro do Bolsonaro. É muito fácil você brigar com gente pequena. É muito fácil. Bota lá um gigante de 2 metros, brigar com um anão. Nada contra os anãos. Ou melhor, um gigante de 2 metros, fortão, um armário, brigar com alguém que tenha 1,05 m. É muito fácil. Uma briga corporal, não tem arma, não tem nada. É muito fácil. O gigante derrubar lá, ó. É muito fácil. E é isso que eles estão fazendo, né? Em janeiro do ano passado, deram 2,8 de aumento para os trabalhadores e para os aposentados. 2,8! E você sabe que 80% dos aposentados não ganham nem R$1.000. E agora, deram para nada contra os juízes, contra os desembargadores, nada contra eles. Deram 16%. 16%. Aí ninguém fala nada. Quer dizer, o caixa do governo engordou mais 6 milhões ao mês. Com esses 16%. Ninguém fala nada. Então, a briga deles é contra os pequenos. E quem são os grandes? Os grandes é essa política que nós temos aí. Onde o deputado é rei, o vereador é rei,
os vereadores, vamos pluralizar, onde os vereadores, os deputados, os senadores, os governadores, são todos rei. Os caras andam com um carro de magnata, vocês vão viajar, eles têm uma diária de mais de quase R$2.000. É? Aí eles têm paletó, eles têm médico, eles têm telefone, eles têm correio, eles têm tudo. Uma vida de rei. Então, a briga é uma briga, não é contra os políticos. A briga é contra a política. É aí que eles têm que fazer a coisa andar. Nem que eles tenham que colocar as forças armadas para resolver isso. Porque se eles não fizerem isso, se eles não fizerem isso, nós nunca teremos resolução. Não adianta fazer a reforma da Previdência, não vai resolver nada. Né? Porque aí o militar, ele se aposenta com 50 anos de idade, o militar. Né? 50 anos. O trabalhador que sustenta os militares, nada contra os militares, o trabalhador que sustenta os militares, sustenta a política, vão se aposentar com 70 anos, 75 anos. É isso que eles querem. É isso que eles querem. Então, vocês podem anotar aí no caderninho. Eles deveriam ir lá para Brasília para protestar contra a Previdência. É isso que eles deveriam fazer. Mas não. Os vereadores que nos representam, eles estão lá para defender causa própria. Causa própria. O individualismo de cada um. Essa é a questão toda. Essa é a questão toda. Então, minha gente, o Guedes falou que o gás de cozinha vai chegar pela metade. O cara já começou também a mentir também, né? Já começou a mentir, né? Já começou a mentir, né? É isso aí. Então, o mar não está para peixe. E eu tenho pena do Bolsonaro, né? Tenho pena do Bolsonaro. Porque ele já está começando pela contramão. Ele já está começando tudo errado. Tudo errado. Tinha que primeiro mexer na política. Não estou falando dos políticos. Que tudo existe uma regulamentação, existe um sistema. E eles utilizam o sistema. Eles utilizam o sistema. Se não resolver a questão da política, não adianta fazer. Porque ele só aumenta o salário dos grandes. Dos grandes. E sabe quem é que está levando chumbo nisso aí? É o comércio. É o comércio que está levando chumbo, porque a maioria são os pequenos. A maioria são os pequenos. Então é por isso que o mercado está se descapitalizando. E não adianta você sonhar, não adianta você ser um sonhador. A cada dia que passa, a coisa vai ficar pior ainda. A gente volta na sequência porque o Show da Tarde já está no ar. Madeiras Martins, móveis de beleza, qualidade e estilo para você. Madeiras em geral, angelim, cambará, pinos, eucalipto e muito mais. Deck, forros, portas, janelas, casas de madeira, móveis de madeira maciça, 3246-1802, Rua São Pedro, 1743, Areias, São José. We'll be right back.
Madeiras Martins, móveis de beleza, qualidade e estilo para você. Madeiras em geral, angelim, cambará, pinos, eucalipto e muito mais. Deck, forros, portas, janelas, casas de madeira, móveis de madeira maciça. 3246-1802, Rua São Pedro, 1743, Areias, São José. TechSoft. Computadores, tablets e celulares. Garantia de 6 meses pela assistência técnica. 98815-7784. Estreito, Florianópolis. Boa tarde, sou o Luciano e hoje estou trazendo aqui no Show da Tarde Giuliano Disordi, palestrante, estará agora dia 23 de abril, às 19 horas, no Hotel Eslaviero, com um seminário de vendas, atendimento e superação. Boa tarde, Giuliano, tudo bem? Boa tarde, Luciano, tudo bem e você? Tudo certo. Então, Giuliano, eu gostaria que você iniciasse com os nossos telespectadores, falando um pouquinho do que será o seminário, do que vai ser essa noite, o que, que promete a noite do dia 23. Tá bem, em primeiro lugar, muito obrigado pela oportunidade de estar aqui compartilhando com você. O seminário ele vai acontecer no dia 23 de abril. Ele tem o objetivo de compartilhar técnicas de venda, técnicas de negociação e atendimento ao varejo. Para isso, a gente está trazendo um palestrante do norte do país chamado Gia Oliveira, com mais de 20 anos de experiência no ramo de palestras e na área comercial. O Gian ele tem um projeto muito interessante que se chama Empreendedores que Inspiram, e ele percorre o Brasil todo atrás de empreendedores que começaram do zero e ergueram grandes negócios. Ele vai estar com a gente compartilhando toda a sua experiência no dia 23. A gente também vai falar nesse seminário sobre superação. Superação de vida, superação com o objetivo de tornar a vida das pessoas melhores. Onde eu vou poder compartilhar com todos a minha história de vida após um renascimento aí há 5 anos atrás, quando de um sequestro, um assalto, 2 tiros e que me deram uma nova vida. Então eu vou compartilhar com o público muito dessa experiência de levantar e correr para uma nova vida. Muito bacana. Esse seminário ele é importante aqui para a nossa região, para a cidade de Palhoça, principalmente, porque ele vem trazer exatamente as dificuldades que a gente vai ter no nosso comércio, no nosso comércio local, e também essa história de superação. Então, é um propósito, e falando deste propósito, Giuliano, como começou, como você chegou, aí você tinha uma carreira profissional, você tem uma carreira profissional Exato. Fora deste ambiente de palestras, mas como isso chegou até a sua vida? Você já comentou agora que tem uma história triste na sua vida e que houve uma superação, mas como isso impactou na sua vida? Tá certo. Bem, eu tenho mais de 20 anos, 23 anos de área comercial, nas grandes multinacionais de alimentos e bebidas do mundo. E em algum momento ali atrás eu senti a necessidade de empreender e ter o meu próprio negócio. Então eu comprei uma franquia, levei ao shopping e o projeto era a gente abrir 5 lojas dessa franquia. Em um determinado momento eu descobri que estava sendo lesado por um dos funcionários e acabei efetuando o desligamento dele e ele armou um sequestro, armou um assalto. E, pela mão de Deus, eu acabei sobrevivendo. Foram 2 tiros, um tiro no pescoço, na nuca, onde essa bala deveria ter estourado a minha garganta. Então, estamos diante de um milagre, sim. E o segundo tiro foi no ombro. Essa bala foi retirada já. E, desde então,
Eu escolhi contar esta minha história de renascimento olhando pelo lado protagonista dela. Então, eu entendo que tudo o que me aconteceu foi porque eu me tornasse uma pessoa muito melhor, e esse é o recado que eu tenho para dar para as pessoas. Da tragédia, reconstruir uma nova vida. Do caos, reconstruir a vida com valores melhores, valores familiares, muito melhores do que antes. E isso despertou o desejo de estar falando para as pessoas. Apesar de tudo o que me aconteceu, eu reergui toda a minha vida em 2 anos e meio, voltei para o ramo das multinacionais, e hoje o meu propósito de vida é compartilhar essa experiência contando o lado positivo dela. Porque eu tive a oportunidade de nascer de novo, eu tomei um tiro na nuca, eu tenho uma bala alojada ao lado da primeira vértebra da coluna, e eu era para estar morto, mas não. Assim, não existe balística, não existe uma teoria que comprove isso, a não ser pelo amor de Deus, e eu hoje estou usando dessa segunda vida, dessa oportunidade que eu tenho, para dizer para as pessoas, digo, cara, tem jeito. Eu fui um cara que perdi tudo, mantive a minha vida ali, cara, reconstruí tudo do zero de novo, e hoje tenho uma vida muito melhor do que eu tinha antes, pautado em valores muito melhores do que antes. Realmente é uma história impactante, uma história forte, onde a princípio na tua vida estava correndo tudo bem, e aí acontece uma tragédia na sua vida, e isso faz você repensar e querer se reestruturar e querer trazer novos valores e compartilhar. E ao decidir compartilhar isso com as pessoas, isso torna a sua missão muito bonita. Parabéns por este ato. E quando você foi começar novamente, reiniciar a sua carreira, quando você decidiu ir para esse ramo de palestras, como que deu esse começo? Como que você começou a transitar por este meio de palestras? Que tipo de treinamentos que você fez? Como que isso aconteceu na sua vida? Tá joia. Isso aconteceu na cidade de Caçador, no meio oeste catarinense, quando eu ainda trabalhava lá. E eu fui desafiado pela minha equipe de vendas, que sabia da minha história. E eu fui desafiado a montar essa palestra. As pessoas disseram para mim assim, Juliano, tem uma história tão linda para contar. As pessoas precisam ouvir isso. Quem sabe tu monta a tua palestra para a gente começar a falar. E a minha primeira palestra ela foi na cidade de Caçador, na igreja metodista. Fui recebido lá pela comunidade. E eu me lembro que era uma noite fria de julho, e nós convidamos mais de 130 pessoas e apenas 30 apareceram. E o pastor olhou para mim e disse assim, Juliano, não importa quantas pessoas vieram, e sim quantas pessoas tu vai conseguir salvar com a tua história. E esse é o propósito. Foi aí que começou tudo. E eu me lembro muito bem que ele me dizia, ao ajudar as pessoas contando a tua história, falando sobre superação e tudo o que aconteceu contigo, as tuas próprias feridas vão se curar também. E é emocionante você poder compartilhar essa história e poder impulsionar vidas com ela. E aí nasceu a palestra Levanta e Corre, que vai fazer parte do seminário agora no dia 23. Especificamente, foram vários treinamentos que eu fiz em São Paulo para palestrantes. E também, até agora, foram 12 palestras corporativas realizadas. Então, o projeto ele ainda está bastante no início, está gatinhando ainda. Então, esse é o primeiro seminário que a gente vai fazer de forma aberta ao público. Todas as outras palestras foram realizadas em company, dentro das empresas ou para comunidades. Então, nasce aí o propósito de impulsionar vidas. Nasceu dessa forma, lá no interior, desafiado pela minha equipe de vendas. Muito bacana. E, Juliano, e como é que você, a partir dessas palestras, desse movimento de trazer a sua história, de contar para as pessoas que, por trás das dificuldades, superando as dificuldades, você encontra uma nova vida, você encontra realização, sucesso. Esse encontro com o Jean e essa organização do seminário, porque você tinha palestras voltadas para a superação, o Jean é um profissional, um baita profissional, com mais de 20 anos também de mercado, treinamento de vendas e atendimento. E como que foi essa união entre vocês?
A gente faz parte de um grupo de palestrantes a nível Brasil, liderados por um grande empresário do meio de palestras, o Fadel Palestrantes, um grande amigo, e da Janaína também, que faz esse papel com a gente. Fiz vários treinamentos com eles. E a gente pertence ao grupo, né? Temos um grupo de palestrantes a nível Brasil, onde tem palestrantes de peso aí no meio. E lá no meio, eu digo, pessoal, eu quero fazer uma palestra em Florianópolis. Né? Estou indo morar aí, eu quero fazer uma palestra em Florianópolis. Alguém topa, né, fazer comigo? Né? Alguém topa me ajudar nesse processo? E aí o Gia foi o primeiro que gritou. Disse, cara, eu estou indo para o sul do país. Minha caravana está passando por Florianópolis, né? Na semana do dia 20, e eu topo fazer contigo. Né? E aí a gente ficou conversando durante muito tempo, digo, pô, eu vou falar de vendas, você vai falar de superação, teu caso de renascimento e tal, aonde é que esses assuntos se encontram? Né? Né? Você vai falar de renascimento, superação, de uma nova vida e tal, e eu vou falar de vendas, qual é a convergência disso? É total convergência, porque quando a gente fala que a gente vai fazer uma palestra para desenvolver técnica de venda, para fazer melhorar o atendimento dos lojistas da região, para você vender mais, para você negociar melhor, tudo parte de que a pessoa tem que estar feliz, tem que ser feliz. E a minha palestra tem esse objetivo, fazer com que as pessoas olhem para o lado bom da vida que elas têm, valorizem a parte boa que elas têm e passem a viver melhor. Vivendo melhor, vende melhor, trabalha melhor, negocia melhor e por aí adiante vai tendo melhores resultados. A gente costuma dizer na área de vendas que vendedor morto não vende nada. Vendedor que não se comunica não vende nada. Então a minha palestra tem esse objetivo, de dar uma injeção de ânimo nas pessoas e dizer, cara, levanta, corre, vai viver a tua vida de uma forma boa, produtiva, útil e faz dela uma vida feliz. Vendedor feliz vende mais. Show de bola. Então, como que as pessoas podem acessar a palestra? Onde que elas fazem a inscrição? Qual é o valor? Relembrando que dia 23 de abril, no Hotel Slaviero, das 19 às 22 horas, vai ter o seminário de vendas, atendimento e superação. Juliano, onde as pessoas podem fazer a inscrição e ter mais informações? Tá bem, vocês podem. As inscrições podem ser feitas pelo site www.doit.com.br, Doit com Y no fim, doit.com.br/seminário de vendas. Aí lá vai ter os links para compra de ingresso. O valor, ele está em R$50 para duas palestras, duas grandes palestras, então é um valor bem acessível. Né? Então, comprando acima de 5 ingressos, a pessoa lá ganha 10% de desconto, pode comprar no cartão de crédito também. E a gente espera todo mundo aí no dia 23 de abril, que por acaso é o meu aniversário, então vou estrear nessa área de seminários no dia do meu aniversário, fazendo um grande evento junto com o Jean Oliveira e impulsionando muitas vidas. Vocês podem me contatar também pelo telefone, né, o 048-991-22-1203. Tem o WhatsApp também, ou pelo e-mail gdesord@gmail.com. Muito bacana. Juliano, fico muito contente com a sua vinda até aqui no Show da Tarde. Sou entusiasta da área comercial, da área de vendas, da área de marketing, porque também sou da área de marketing. Bom. Então, estarei lá no dia 23. Que bom. E desejo a você todo o sucesso nessa caminhada. Você comentou ainda há pouco que está de mudança para Florianópolis. Seja muito bem-vindo à grande Florianópolis, principalmente a cidade de Palhoça, que é ser onde você vai morar, residir. Seremos vizinhos ali. Seremos vizinhos. E no dia 23 estarei lá. E após o dia 23, quais são as expectativas para esse seu projeto? Que é um projeto muito bacana, que está trazendo não só conhecimento técnico, que vai ajudar você, comerciante, empresário, empreendedor, mas que também vai trazer, como o Juliano falou aqui, essa injeção de ânimo. Às vezes a gente desanima um pouco na vida, o Brasil não está numa situação muito fácil, mas é bom que a gente tenha pessoas que nos lembrem do sentido e do propósito da vida. Então, Juliano, a partir do dia 23, como é que fica a sua agenda? A minha agenda, nós temos uma palestra agendada
ainda para o mês de abril lá em Joaçaba. Ela vai ser uma palestra, como eu te falei, beneficente. A gente vai angariar fundos para a cirurgia de um menino amigo nosso, filho de um grande amigo nosso lá de Joaçaba. Então, dia 19 agora vai ser em Joaçaba. Maio a gente está preparando mais uma para Joaçaba. Junho a gente tem uma em Santo Ângelo, no Rio Grande do Sul. E julho voltamos a Joaçaba numa grande convenção de vendas, que ainda a gente vai divulgar as datas. Então, o projeto está tomando corpo agora, está tomando corpo. As pessoas estão conhecendo a palestra, estão tomando contato com essa palestra. E elas estão vendo que a injeção de ânimo ela é muito forte, muito grande. Né? E você, bem como você disse, a gente passa por uma situação difícil e a forma com a qual a gente se comporta perante as dificuldades da nossa vida depende única e exclusivamente da gente. Eu sou a pessoa que escolho como vou me comportar perante as dificuldades. Eu posso entrar no problema ou sair dele, olhar ele de cima. E é isso que eu pretendo dizer para as pessoas. Tem jeito sim. Eu sou uma prova viva de que a superação foi muito forte e isso ajudou demais. E tem ajudado demais as pessoas que têm visto a palestra. Então, eu tenho uma grande expectativa de que isso dê muito certo muito em breve. Muito obrigado pela sua presença, Juliano. Obrigado. Entrevistei hoje Juliano Dizordi, palestrante dia 23 de abril, das 19 às 20 horas, seminário de vendas, atendimento e superação. Contamos com vocês. Um grande abraço. Obrigado. Madeiras Martins, móveis de beleza, qualidade e estilo para você. Madeiras em geral, angelim, cambará, pinos, eucalipto e muito mais. Deck, forros, portas, janelas, casas de madeira, móveis de madeira maciça. 3246-1802, Rua São Pedro, 1743, Areias, São José. Madeiras Martins, móveis de beleza, qualidade e estilo para você. Madeiras em geral, angelim, cambará, pinos, eucalipto e muito mais. Deck, forros, portas, janelas, casas de madeira, móveis de madeira maciça. 3246-1802, Rua São Pedro, 1743, Areias, São José. TechSoft. Computadores, tablets e celulares. Garantia de 6 meses pela assistência técnica. 988-15-7784. Estreito Florianópolis. Voltamos com o show da tarde. Agora são 12 horas mais 30 minutos. Logo mais, na Rádio Mais Alegria, o programa Tadeu Soares é um show. Às 18 horas, AM 1060,
o nosso convidado especial vai ser o Sintesp, que é o Sindicato dos Servidores Municipal de Santa Catarina. E eu vou receber nessa oportunidade o Dr. Antônio Lins. E você, é claro, é nosso convidado. Ontem na rádio, os nossos convidados foram a doutora Cláudia Regina Tirion, a psicóloga, e o médico, o doutor Paulo de Tarso, endocrinologista. Foi uma conversa muito, muito bacana. Agora o mundo é o mundo do gesso. Erivelton Soares Barbosa. E aí, Erivel, tudo bem? Tudo bem. E você é da onde, Erivelton? Sou da Palhoça. Palhoça? Palhoça. Nascesse aonde? Eu nasci na Bahia. Na Bahia? É. Baiano? Baiano. Baiano. Morasse quanto tempo na Bahia? 6 meses. 6 meses. Aí viesse diretamente aqui para Palhoça? Não, fui para São Paulo. Fiquei 25 anos em São Paulo. Ah, é. Fui para o Pará e hoje eu estou aqui em Santa Catarina. São Paulo, voltasse lá para o norte, lá? Não, não voltei. Só voltei. É, fui para outra parte da outra região, do norte, né? É do Pará. O Pará é norte, né? É norte também. Pois é, e tu voltasse, né? É, voltei. Fiquei ali 12 anos. Minha família ainda mora lá. Ah, é? É. Aí ficasse 2 anos no Pará? 12. 12 anos no Pará. Ó, brincadeira, né? Ô, Erivelto, e como nasceu esse mundo do gesso na tua vida? Então, nessa época eu morava lá no Pará e eu tinha meus cunhados, trabalhavam com gesso, eles moravam aqui. E eu vim dar um passeio para ver, conhecer aqui, ficar um tempinho e com isso já estou 21 anos aqui. Ah, 21 anos aqui já. Já tenho 20 anos que eu estou aqui. E como nasceu o gesso? É, eu já tinha um conhecimento do gesso, né, quando eu era jovem, meu pai trabalhava em obras, e aí ele colocou, uma época ele colocou o gesso, só que a gente na época conhecia muito pouco o gesso, né, mas quando eu vim para cá, eu já vim porque eles trabalhavam nesta área, e eu comecei a interessar para mudar de profissão, né, e vim para cá e comecei a trabalhar com eles, e aí eu comecei a gostar, né, e por isso que eu estou até hoje, né, trabalhando na área. O gesso, ele tem o gesso A, B e C, tem gesso mais de qualidade, mais top, assim, de melhor qualidade? É, tem duas áreas, né? O gesso comum, né, que você faz várias formas de acabamento, e tem o drywall, que é o gesso acartonado que a gente fala aqui. Esse gesso, ele é parafusado, faz uma estrutura, né, e forma também decoração, paredes, teto, faz várias formas de serviço. Móveis, até uma estante você pode fazer de acartonado, e é tudo resistente, bem firme mesmo. E esse drywall, a chuva é inimiga dele, né? É, não é muito favorável se molhar, né? É igual massa corrida também, não pode pegar umidade, né? Apesar que tem o acartonado, tem umas placas que elas são mais resistentes, que você faz um revestimento nela e ela ainda aguenta muito tempo também. Tu conhece ali a nossa catedral ali, né? Catedral, a igreja católica da a nossa catedral, do centro. Sim, do centro. Do lado foi feito um prédio ali, estilo americano, só com aço. Só aço com aço e gesso. É. É o estacionamento? Hã? É o estacionamento, não? Exatamente ali. É o estacionamento. Fizeram ali num passo de mágica, né? É bem mais rápido, bem mais prático. E que tipo de serviço você oferece? Todo tipo de serviço, assim, de parede, teto, decoração, qualquer tipo de decoração pode ser feito. A gente pega um projeto, né, a gente trabalha com parceria com arquitetos, faz também trabalho com construtora, e você, através de cima daquele projeto, você executa qualquer tipo de serviço que tiver no projeto, né? Tem todas as medidas, como é que vai ser a gente fala corte, que são sancas, né? Então, iluminações, então ali, nesse projeto, ele indica tudo. E ali você, através daquele projeto, você monta qualquer tipo de acabamento. Quer dizer, então, se botou um projeto na tua mão, você desenvolve. Você não tem dificuldade, você desenvolve. Executamos qualquer tipo de acabamento, qualquer tipo de... Se for um prédio de 20 andares, botou o projeto, você toca. Tô tocando. Já toquei prédio de 12 andares, né, de 6 andares, 4 andares, 9 andares, né, já fiz vários tipos de construção. E se a pessoa quiser tirar o gesso, né? O gesso ele aguenta quanto tempo, o gesso? Se não pegar umidade, enquanto tiver construção, ele está ali colocado ali, não pode pegar umidade, né? É vitalício, então, se não pegar... Não, se não tiver umidade, ele pode ficar, enquanto tiver casa, se você também tem o seu acabamento. O gesso, ele aceita pintura? Todo tipo de pintura, pode ser a base de água, como pode ser aquela outra que...
É vestível. A óleo, qualquer tipo de pintura você consegue passar. Ele aceita. Ele aceita. E depois, se quiser mudar a tinta, é possível também? Você pode, como fosse uma parede, você pode mudar a cor que você queira, né? Se você enjoa daquela cor, você depois de um determinado tempo, você pode pintar de outra cor. Falando de enjoar, fala assim, enjoar, né? Enjoar. Qual é o teu time? Eu sou santista. Tu não estás enjoado do Santos, não, é? Hein? Não, até que agora ele saiu, perdeu aí o Campeonato Paulista. Tu não estás enjoado do Santos, não? Você, mas tu morou 25 anos lá no Nordeste, lá, tu não armaste um time para te lá. Não, tem o Paysandu, que eu gosto um pouco do... Da Corujú, o Paysandu Corujú? Aqui, porque, aqui ainda porque, não... Corujú, por quê? Porque Paysandu da Corujú, por quê? É porque deve ser da região, né? Ah, tá, ok. O Erivelto, então o gesso, então, ele pode, então, pode ser pintado, repintado, enfim. Se a pessoa quiser tirar todo aquele gesso do teto, tirar todo o gesso... Porque tem gente que tem mania de limpeza, né? Ah, não. Tira tudo. Você tira e repõe outro? Refazemos todo o tipo, né? Pode dizer... Você consegue retirar tudo e depois aplicar um novo gesso? Com certeza. Só tirou aquele e depois fazer novamente. Oh, legal. É. O gesso, você não respondeu o que eu queria ouvir. Tá? Tá. O gesso. Tá. O gesso. Porque tem tintas... Tem tinta que tem classe A, que é boa, que fala muito da Suvinil, e tem tinta que é de segunda categoria. O gesso, tem gesso de primeira categoria e de segunda categoria, o gesso? Não, o gesso em si, ele é feito com o pó do gesso, né? O gesso, a matéria-prima vem o pó, lá do Pernambuco, que é no Nordeste também, e chega aqui, eles fazem, tem umas formas e aqui é feito, entendeu? Então, no geral, os gesso são todos padrão. Aí na hora de executar, por exemplo, tem o pó de gesso, que tem uns pó de gesso que ele é melhor para acabamento. Tem uns que eles tem um pouco mais de areia, ele fica mais arranhado, mas também tem um determinado pó do gesso que você faz um repasso que ele fica mais perfeito. Então, e também a gente procura fazer o repasso do forro geral, né? Não é só na junta, como tem muitos que fazem na junta. Nós fazemos geral, até facilita para o pintor pintar, porque fica menos mancha no forro, no acabamento. Por que quando se fala em gesso... Eles utilizam o gesso para fazer obras artísticas, né? É. Eles obra, né? E se der um desenho para você, você faz? Fazemos também, porque aí tem que fundir, dependendo do desenho, tem que fundir as peças, né? E de montar as peças no local. Mas aí você faz. É, isso aí tem condições de fazer também. O que, que você já fez do gesso? Que eu estou vendo aqui, ele é um gesseiro renomado, é um dos melhores aqui do nosso estado aqui. O que você já fez assim que chamou atenção? É, porque assim, a gente faz... E que foi difícil! É, uma estrela no teto, que você tem várias pontas ali, de tudo iluminada, como se fosse uma sanca aberta, né? Já foi feito um desenho de um escorpião, e montado um escorpião no teto, assim, pro cliente, né? Mas isso daí, assim, qualquer tipo de desenho que a pessoa tiver, e as medidas exatas, a gente, em cima daquelas medidas, a gente consegue montar. A tua coluna continua boa? Continua. O pescoço continua bom, pescoço? É, porque nossa área... Brincadeira, né? A coluna tem para trabalhar assim, não tem problema na coluna, mas é as pernas, né? E esse movimento do pescoço, mas não atrapalha. E fazer um trabalho no teto, a gente se acostuma com isso? Se acostuma? Se acostuma, porque nesse tempo todo, né, já dá trabalho. É difícil, né? Tu colocando gesso... tal, e o gesso é todo delicado, aquela coisa toda, meu Deus, é complicado, né? É, mas a gente já, há tanto tempo trabalhando, a gente já nem percebe essa diferença de escatar um para cima, não é? Então, acostuma. Acostuma. Hoje, a maioria hoje dos empreendimentos, quando são entregues, principalmente imóveis comerciais, eles entregam sendo todo aberto. Sim. E aí depois vão colocar as divisas de drywall, né? Drywall. E você faz também isso aí? Todo tipo também. Já peguei um salão assim enorme e dividi todos assim para fazer salas comerciais no próprio ambiente assim, né? Aí você coloca, já deixa lugar de porta, janela, faz tudo essa estrutura dentro do ambiente. Aí tem, mas aí tem parte de aço para poder parafusar, né? É, a estrutura do drywall, ele já vem com a parte metálica. Aí você tem as metragens e através daquela metragem você monta a estrutura, depois você parafusa, que é o acartonado, que é o acabamento, né?
E geralmente eles pintam depois, né? É, aí é dado massa corrida e pintado. Massa corrida? É, dado massa corrida na parede. É como se fosse uma parede normal, só que, por exemplo, ela fica... Ah, não é colocado gesso? Não. O drywall não se coloca gesso? Não, é feito com massa corrida. Ah, com massa corrida. O drywall é diferente o acabamento. O gesso comum, você usa a placa de gesso comum e o gesso comum. Aí você repassa ele todo de gesso. Pois o drywall não, o drywall já vem uma massa apropriada, que você, na junta, era só nas emendas, coloca uma fita para não abrir, e ali é passado a massa de acartonado. A conversa tá boa, né, Erivelto? Tá boa a conversa, né? Tu gosta de um cafezinho? Não, obrigado. Mas tu gosta de café? Não bebo café. O que tu bebes? Eu bebo cevada, bebo suco natural, essas coisas assim. O que tu quer? Um suco ou tu queres uma cevada que tu queres? Não, um suco agora nessa hora é tu melhor. Tu queres com gelo ou sem gelo? Assim, meio termo, né? Meio termo. É. Tu queres com açúcar ou adoçante? Não, com açúcar é melhor. Ó, então, tu queres açúcar refinado ou açúcar, qual açúcar tu queres? Se for aquele temerário que é melhor, mais saudável, melhor ainda, né? Então, por favor, aqui, o meu garçom, prepara aí para essa fera aqui, para o Heriberto, um suco bacana para ele, tá? E depois tu veja tem uma torradinha, que ele vai tomar um suco, uma torradinha depois. O Erivelto, mas as pessoas, ainda voltando para o empreendimento comercial, né? Sim. Eles ainda fazem a divisória com placas de gesso, não fazem? Fazem. E qual é a mais fácil? Qual é a mais fácil? Não, hoje em dia o mais fácil. Se fosse para você fazer, para você dar uma sugestão. Olha, eu comprei uma sala, a sala está lá aberta, o que é que eu faço? É drywall ou eu vou fazer placas lá de gesso? O que é que você me sugere? O drywall. Uma que ele, hoje em dia, ele é usado por causa que ele faz menos sujeira e é mais prático, mais rápido. Ah, é? Bem mais rápido. Ah, é. O drywall é? Bem mais rápido. É bem mais rápido. E o que é mais pesado? É o drywall ou é o gesso? O gesso, os blocos de gesso fica mais pesado. Mais pesado, é? Mais pesado. Pô, que coisa. Ah, é. E fica um trabalho de melhor qualidade. Então, drywall. A divisória, então, é tudo com massa corrida, então, é? É. Ainda tem uma vantagem. E o que vem na massa? Na massa corrida, o que vem? Areia? Não, nessa massa de drywall é só a massa mesmo, um creme. É um creme que você passa na fita e... Mas o que é que tem nesse creme? O que é que tem nesse creme? É só a massa. Só que essa massa... Mas o que é que essa massa? É chocolate? O que é? É trigo? O que é nessa massa? Ah, o componente que... É, o que? Vem nela, não sei. Mas eu só sei que ela é chamada de massa de drywall. Ah, tá. Massa. Então, uma massa corrida, então. É especial para passar no drywall. Ah, é? E ainda tem outras vantagens. Você pode fazer um acústico também nessas paredes. É colocado manta de lã, de rocha. E você faz isso? Também fazemos. Fazer estúdio, você quer fazer o forro, tudo para ficar bem, um ambiente bem agradável, tudo é feito dessa forma. Mas sendo uma sala comercial, só com o drywall já resolve? Não tem ruído? Só não. Com o drywall? Não, fica, algum ruído ele passa assim, mas se você quiser que ele não passe tanto ruído, aí tem que colocar esse acabamento que eu estou te falando. É a lã de rocha ou a lã de vidro. E você sugere isso para as pessoas? Depende do que ela está querendo. Se ela não quer um ambiente que ela tenha mais silêncio, né, no caso, menos caloria também, tudo isso aí ele ajuda. Você sugere, então? Sugiro. Muito bem. É, eu estou aqui espremendo, né, porque o cara sabe tudo de gesso. Disseram que ele é o bambambam do gesso, então tem gente tem que espremer. Ah, o gesso, com relação à divisória no drywall, numa casa de madeira eu posso arrancar uma parede lá e colocar um drywall? Pode. Dá para ser feito. E é mais barato ou é mais caro? Só que o custo é maior. O do drywall é quase o dobro do preço. É? Mas para quem quer estar com pressa ou não quer fazer muita sujeira... A mão de obra para uma parede de madeira. Fazer uma parede nova de madeira. A mão de obra é mais cara ou é mais barata? Ela é mais barata. Só que, não fica, só que não fica o mesmo acabamento do drywall. Eu sei disso, né? O Erivelto, eles te conhecem como Erivelto? É, paulista. Paulista? É. Mas tu não é paulista! Mas como eu vim de São Paulo, eles... Né? Ó, aqui
tu tens um nome tão bonito, dá para chamar tu de Barbosa Soares, vamos botar Paulista. É por causa que tem regiões que a gente é chamado pelo apelido, né? Não, não me chama de Paulista, me chama de Soares ou então de Barbosa. Ah, o Erivel também não é um nome tão bonito, mas o Soares e Barbosa é um nome lindo, né? Mas muitas vezes eu falo o nome, as pessoas ficam com dificuldade de falar o nome, então eu falo Paulista, que é mais prático. Paulista. O Erivelto, tu tanto faz serviços novos como reforma, ou também reforma, tu faz também reforma também. Pintura, tu faz pintura? Não, é porque a gente, como a gente trabalha nessa área, às vezes não tem condições de ficar fazendo pintura, eu passo para outras pessoas a pintura. Pintura, né? Tu não faz, não. Mas tu recomenda alguém da tua confiança. Sempre. É, que trabalha bem com gesso, que faz deixa pronto. Para ficar o serviço. Se pronto. A pessoa quiser um projeto também, tu tens o teu relacionamento comercial, tu tens como também fazer um projeto pro cara também. Tem. Legal. É. O telefone do Paulista, né? Do Paulista é o 9-9805-0921. Ô, Paulista, algumas informações assim, que eu não te perguntei, que tu gostaria de falar, assim? Não, eu acho que o que é necessário, tudo já foi assim, né, falado aqui, que é coisa necessária e que é sempre usada, né? E como é usado, né? Então foi uma coisa bem prática, bem eficiente. Agora, esse trabalho do drywall pode ser feito em qualquer imóvel, aí fica bem mais leve, né? Fica bem mais leve. E automaticamente vai chamar a atenção, porque é como se fosse uma massa corrida, né? É. A vantagem do drywall é porque, assim, ó, muitos prédios estão fazendo essa estrutura. Eles fazem a estrutura, fazem o esqueleto. E ali por dentro eles fazem todas as divisórias, tudo de acartonado, que a construção fica mais leve. Mas quem tem um imóvel, que é uma casa de madeira, casa de alvenaria, enfim, que quiser fazer isso aí, quando se fizer isso aí, vai chamar atenção, porque o trabalho fica bem mais bonito. Bonito, fica, né? Muito bonito. É isso que eu estou dizendo, né? Então tá. Então o telefone do Paulista, 9-9805-0921, é o cara que sabe tudo de gesso. Tu atende o quê? Grande Florianópolis? Toda a região. Assim a gente vai, pra, já fui para Rio do Sul, já fui para Camboriú. Então onde tem o serviço que chama, que tem necessidade, a gente tá indo. Então o cara é bom. Ô Paulista, foi um prazer te receber aqui no Show da Tarde. Obrigado e volte mais vezes. Obrigado também pela atenção aí, né, de... Está divulgando nosso trabalho aí. Muito obrigado. Sucesso. Parabéns. Então, a nossa conversa foi com um profissional que está fazendo já a diferença no nosso país, porque ele atende o país inteiro. A gente volta na sequência, por favor. Madeiras Martins, móveis de beleza, qualidade e estilo para você. Madeiras em geral, angelim, cambará, pinos, eucalipto e muito mais. Deck, forros, portas, janelas, casas de madeira, móveis de madeira maciça, 3246-1802, Rua São Pedro, 1743, Areias, São José. We'll be right back.
Madeiras Martins, móveis de beleza, qualidade e estilo para você. Madeiras em geral, Angelim, Cambará, Pinos, Eucalipto e muito mais. Deck, forros, portas, janelas, casas de madeira, móveis de madeira maciça, 3246-1802, Rua São Pedro, 1743, Areias, São José. TechSoft. Computadores, tablets e celulares. Garantia de 6 meses pela assistência técnica. 988-15-7784. Estreito, Florianópolis. Você adivinha se gosta de mim? Hoje dois mascarados procuram os seus namorados, perguntando assim: quem é você? Diga logo que eu quero saber o seu jogo, que eu quero morrer no seu bloco, que eu quero me arder no seu fogo. Eu sou seresteiro, poeta e cantor, o meu tempo inteiro só zombo do amor. Eu tenho um pandeiro, só quero violão. Eu nada em dinheiro, não tenho um tostão. Fui porte e estandarte, não sei mais dançar. Eu, modéstia à parte, nasci pra sambar. Eu sou tão menina, meu tempo passou. Eu sou colombina, eu sou seu perro. Mas é carnaval, não me diga mais quem é você. Amanhã tudo volta ao normal. Deixa a festa acabar, deixa o barco correr, deixa o dia raiar, que hoje eu sou da maneira que vou. Se me quer, o que você pedir, eu lhe dou. Seja você quem for, seja o que Deus quiser. Seja você quem for, seja o que Deus quiser. Você. Madeiras Martins, móveis de beleza, qualidade e estilo para você. Madeiras em geral, Angelim, Cambará, Pinos, Eucalipto e muito mais. Deck, forros, portas, janelas, casas de madeira, móveis de madeira maciça, 3246-1802, Rua São Pedro, 1743, Areias, São José.
TechSoft. Computadores, tablets e celulares. Garantia de 6 meses pela assistência técnica. 98815-7784. Estreito, Florianópolis. Voltamos com o Show da Tarde, faltam 5 minutos para as 13 horas, nessa quinta-feira, dia 11. O tempo está bom e agora nós vamos conhecer um empreendimento que está fazendo sucesso lá no Pontel, que é a Lanchonete Leal. E aí, Éder, como vai, Éder? Tudo bem? Tudo bem. Como é que está o Pontal, Éder? Ah, o Pontal, show de bola, né? É. E lugar cegado para morar, tranquilo. Cegado, é? É. E o Pontal lá é uma praia? É uma praia, praia do Pontal. E as pessoas pescam lá? Pescam, tem turismo, tem gente que vem de fora para ficar ali nas praias no verão. E por que você resolveu criar a Lanchonete Leal? Ah, eu trabalhava fora, né? Daí... sempre tive o sonho de montar uma lanchonete para mim, daí fui me especializando e cada vez aprendendo mais e montei. Então, e tô lá hoje até hoje, até como dizer aquele um, até quando Deus quiser, né? Tá bom, isso é bom. Quando a gente fala em Deus, que a gente é espiritualizado, né? Isso. Isso é importante. E qual é o segredo, qual é o tempero da lanchonete? Ah, o tempero é o amor, né? Tem que saber dar o máximo de ti e gostar do que você faz. Por exemplo, se tu fazer o lanche e não saber fazer, e não amar o que tá querendo fazer, não vai pra frente nunca. E, então você é um nativo lá do... Sou lá um do nativo, Pontal. Sou um nativo lá do Pontal. Garoto, bom. Isso é bom. Tem um monte de gente que vem aqui do Pontal. Não, eu sou de Porto Alegre, eu sou de São Paulo, sei... E você é nativo, então? Nativo de lá. Agora é o seguinte, lá você também faz um peixinho lá, um camarãozinho e tal? Faço. Peixe, camarão. É? Se pedir um peixinho bem fritinho, você já faz? Na lanchonete? É? Não, na lanchonete ainda não, nós não conseguimos fazer, né? Mas onde é que tu faz, então? Ah, eu faço em casa, no, quando, por exemplo, de manhã, é. ou domingo, sábado, assim. Pra servir? Pra servir não, pro nosso consumo mesmo. Aí tu tá sendo egoísta. Eu tô dizendo pras pessoas que vão lá tomar uma cervejinha e tal. Não. Assim, Éder, não tem um peixinho, não tem? Não, por enquanto ainda não, mas vamos ter almoço ainda. É. Vamos ter almoço lá na Jancionete. Já está no projeto, então? Já está no projeto. Já. E o que vocês mais comercializam lá, Éder? É o nosso lanche, né? Lanche, porção... Tem porção do quê? O que tem de porção lá? Tem porção, tem batata com queijo e bacon. Batata, queijo e bacon. É, tudo junto. É. E daí tem o especial da casa. Que é o especial da casa? Especial aqui? Da casa é um lanche bem grande que vem no... Eu gosto de coisa grande, né? Principalmente dinheiro grande. Gosto de tudo grande, carro grande. E... se me der um ônibus, melhor ainda. Um caminhão, tudo grande, né? É. Então, o que então? Fala pra nós qual é a especialidade da casa. Especial da casa vem o hambúrguer. Hambúrguer grande, sim. Hambúrguer é caseiro mesmo, eu que faço em casa não. Tu que faz? Ah, é a massa, tu que faz a massa? É. Uhum. Então deve ser bom então a massa, né? É bom. Pô. Não, mais eu não posso julgar, né? Porque eu que faço daí. Não, mas também, se não funcionar, isso eu não quero. Me traz o tradicional, né? É. E tu tens a inovação, né? Isso. Então, hambúrguer, aí o que é dentro do hambúrguer? Vem queijo, presunto, daí vem calabresa junto com esse especial da casa. Vem coração, vem frango, vem calabresa. Meu Deus. Vem frango. Gigante. É grande, é bem grande. Gigante. Meu Deus. Daí vem a salada, né? Salada, alface, tomate, milho, ervilha e pepino. Então, tu estás falando uma janta, então. Uma janta, né? Não, um lanche mesmo. Grande. É grande. Pô, meu Deus. E depois tem ali, tem aquela que botar uma Hellmann's. Nós temos a maionese caseira mesmo, que nós que faz também. Maionese caseira que se fazem. Uhum. Tem ketchup, essas coisas. Tem ketchup. Todas.
E pode aí tem que ter um, tem suco lá, tem suco? Tem suco, tem refri, tem cerveja para quem quer tomar cerveja. Não, cervejinha não pode faltar, né? Não dá, né? É. Cervejinha, um whiskyzinho lá, um Campari, uma caipirinha, um cunhaque. E uma cachaçinha também não pode faltar, né? Na lanchonete nova agora que nós vamos montar, já nós vamos ter o Campari, o bebida mais forte, né? Mas agora nós só temos... Não é bebida forte, bebida prazerosa. É. Não vem botar defeito, já tá querendo botar defeito já. Bebida prazerosa. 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 Porque a bebida não é pra encher barriga, é pra ter paladar, saborear. É isso que eu falo, né? O Éder, então tem esse aí que é o prato, que esse aí então que é a referência da casa, então. Isso, é o especial da casa. Especial da casa, né? E o que as pessoas mais pedem, sem ser o especial da casa? Sem ser, eles pedem muito x-salada, o x-burger, x-coração também que nós temos. Temos o x-galinha, x-calabresa e o x-tudo, né? X-tudo que vai tudo... Tudo ali. Tudo que vem nos outros x, desde o x-salada até o x-tudo. Aí vai tudo. E a massa do pão é você que faz? A massa do pão não, eu pego do padeiro. Então, mas o hambúrguer não, o hambúrguer sou eu que faço. A do hambúrguer você que faz? Isso. Ok. E lá tem o que? Lá tem... Se a pessoa quiser tomar um... Tem sorvete, tem picolé... Por enquanto ainda não. Não tem chocolate? Não tem chocolate, chocolate lá? Chocolate ainda não. Ah, não tem que ter chocolate. Aí eu levo lá o meu neto, eu vou, quero um chocolate, e não tem chocolate. É porque ainda nós estamos pequenos, né? Agora vai... mas tem que botar lá um chocolate lá, uma caixinha de chocolate lá, uma caixinha de chocolate... Tem que ter chocolate. Balinha não tem bala também? Bala tem. Ah, tá bom. Bala tem. Então, ó, tem uma balinha pra enrolar. Sabe como é que é a criança, né? A criança é... A criança, o que é que a gente... enrolar não é o bom. Enrolar foi um tema assim, muito pejorativo, né? Mas eu digo assim, é pra... pra atender a criança. Atender, né? Porque a criança hoje, eles gostam também de lanche. A criança não come muito lanche que nem um adulto, né? Mas ela dá uma lambiscadinha ali, mas o que ela prefere mais é doce. Por isso que na próxima, que nós estamos montando agora, nós vamos botar chocolate, bala, pirulito, essas paradas todas. É que eu acho assim, o Leal. Leal. De onde é que é esse Leal, hein? É o sobrenome. Então tu és o Éder Leal. Isso. Leal. Porque hoje as pessoas têm que entender que um ambiente como a lanchonete Leal, que funciona o quê? Quais são os dias que funciona lá? De segunda a segunda. Segunda a segunda? E qual é o horário? Das 7 à meia-noite. Das 7 à meia-noite? Então quando alguém vai lá na lanchonete Leal, lá no Pontal, aqui em Palhoça, a gente nunca vai sozinho, a gente sempre leva os filhos, os netos, né? Aí chega lá, lanche e tal. Aí, né, você não quer isso, não quer aquilo e tal. Sabe como é que é criança? A criança sempre tem aquela mãe, principalmente se for neto. Neto é difícil. É. Neto é difícil. Aí, não, tem uma balinha aqui, tem isso, aquilo. Aí já começa a intertir, tá certo? Mas nós também temos lanche doce, que é nós temos prestígio e sensação. Tem lanche doce? É, com chocolate e morango. O que é que vem? O que é que vem ali? Vem chocolate. O pão, né? Vem o pão, chocolate e quando quer só com chocolate, bota só chocolate branco ou chocolate preto. Tem muita gente que pede os dois, né? Chocolate branco e chocolate preto misturado junto. E daí tem muita gente também que pede o sensação, que é com morango. Então por que tu fica escondendo o jogo, então? fica escondendo o jogo? Não tem chocolate, como não tem? Tem chocolate ali. É chocolate pra fazer o lanche? Então, mas tem. Aí tem. O que é que as crianças mais pedem lá em termos de bebida, as crianças? Bebida é refri. Refri é? Refri. Mas qual é o refri que elas mais pedem? Elas pedem Guaraná, Coca, Fanta. Mas o que é que elas pedem mais? Qual é a preferência delas? A preferência delas mais são a Coca. A Coca, essa porcaria de Coca-Cola, né? A Coca E qual é o dia que tem mais movimento lá? Nosso dia mais movimento é sempre final de semana. Chega sexta e sábado... Até domingo é movimentado. É, sexta-feira. Ainda ontem e hoje nós temos promoção, né? A compra do X
do X Galinha ganha uma coquinha daquela pequenininha. X Galinha é aquele pequenininho ou aquele gigante? Não, X Galinha é só o hambúrguer. Não vai o hambúrguer, né? Vai o peito da galinha, presunto e queijo, salada, milho, ervilha, alface, o pepino e daí vai ali. O jarrão, que eu chamo de jarrão, aquele cara que é um gigante, né? Jarrão! Jarrão, né? Jarrão. A pessoa consegue comer dois aí? Olha, se tiver com muita fome, come. E a referência da casa, aquele que tu faz, aquele gigante? Aquele? Olha, o especial da casa é indicado para duas ou três pessoas. Uma pessoa só não devora. Ah, sozinho. Não vai? Não, não vai, vai, né? Não vai. Ah, tem um aqui que é um... Tem um lombriga, sabe que é lombriga? Tem lombriga. Daquele então é para duas ou três pessoas, então. Duas ou três pessoas. É, legal. Bom, tu deve ter lá sorrisal, alguma coisa, né? Tem. Tu quer dar um sorrisal? Tem. Dá um sorrisal aí, ô André, né? Me dá um sorrisal. Ah, porque é gostoso. Por exemplo, eu na minha casa, né? A minha esposa, toda segunda-feira a gente sai para comer um cachorro. Uhum. Um cachorro quente, um lanche. Toda segunda-feira a gente faz isso. Toda segunda-feira a gente faz isso, né? Isso é uma coisa assim de lei, né? Até para quebrar, né? Quebrar. Agora o pessoal que mora ali na... Tem, porque a Praia do Pontal, a Praia da Marivone fica do ladinho. Fica do ladinho. Né? Aí tem outra praia também lá, como é que é a praia do... É a Praia do Sonho? Não, antes. Antes, tem a Pinheira. Não, antes, meu filho. Bem antes, Depois da Marivone, o que é que vem? Ali do teu ladinho, ali da Marivone, ali. Como é que aquela menina tem lá? Tem um sítio lá? Ali, ó. Que dá muito camarão, siri. Ai. Passa por baixo ali, né? Aí, né? Praia de Fora. Hã? Praia de Fora. Ah. Praia de Fora é a Praia da Marivone. Isso. Pô, tu não és nativo, né? Nativo? Mas eu quase não sai de... Ah, não dá, né? Tem Pontal. Isso. Pontal. É logo A Praia de Fora. É, vem logo em seguida. Do ladinho. Do ladinho. Mais na frente tem uma que tu tens que passar por baixo do viaduto lá. É, em Serra de Brito? Acertou! Palmas pro Éder! Palmas pro Éder! Serra de Brito. Quer dizer, então, assim, e Palhoça também tá pertinho de vocês ali. Tá. Nós entregamos em vários pontos da Palhoça, né? Então, o que acontece? Então, pra pessoa quebrar a rotina, a pessoa vai lá e tomar um lanche lá. Vai lá comer um lanche, bater um papo e tal, né? Porque fecha meia-noite. Fecha meia-noite. E também no clima do mar, né? Respirando mar, né? Por isso que é legal. Muita gente deve quebrar a rotina, né? Quebra. Né? Tem muita gente que... Pois é. Que vão lá, fico horas e horas lá. Pois é. Batendo papo. Muitas famílias vão lá também. Agora, a hora que vocês botar uma televisão lá pra pessoa ver um joguinho, aí já é melhor, né? Não, daí a lanchonete nossa nova agora vai ser toda fechada, né? Daí... É. Vai ter ar-condicionado, vai ter climatizado. Tá bom, tá cheio de crucifixo também, cheio de ouro também. Os caras estão tudo cheio do dinheiro, né? Agora é o seguinte, a pergunta mais difícil, por que Pontal? Pontal, tem um buraco lá, tem alguma coisa lá? Pergunta, nunca me imaginei que se chama Pontal. É, então depois tu descobre, depois tu vem aqui para me dizer. Tu vem aqui para me dizer. O telefone do Éder, 98449-8837. O Éder é um jovem, é um nativo que está fazendo sucesso ali naquela região. E ele está comprometido com o Show da Tarde para na próxima vez que ele vier aqui, ele vai trazer para nós por que Pontal. Por que Pontal? Tem Pontal e até a Praia da Marivone, uma do ladinho da outra ali, né? O Éder, então a lanchonete Leal funciona de segunda. Pode ir lá. Ah, eu vou lá segunda-feira. Ah, mas muita lanchonete fecha segunda. Eu não vou porque pode ir lá que nós estamos... Direto aberto, direto. Legal. Obrigado pela tua vinda aqui no Show da Tarde. Eu que agradeço a vocês. Foi um prazer em te receber aqui, né, cara? Né? E outra vez tu vier aqui, pelo menos tu traz um lanchinho. Não, né? pode deixar. O cara vem aqui, não traz nenhum lanchinho. Não precisa trazer 10, traz um só. Não traz aquele gigante. Aquele gigante, né? Se trazer aquele gigante aí dá pra produção também. Dá pra todo mundo aqui? É. Ah, é? Então tá. Então aí, outra vez se tiver também, tu bate uma foto lá no pendrive pra gente mostrar também, né? Tu tem celular, né? Tem. Então aí coloca no pendrive pra gente mostrar.
porque eu conheço muito bem ali o Pontal. Uhum. Conheço muito bem a Praia da Marivone. E eu fico muito feliz, porque tem, dificilmente quem vem aqui é nativo. Uhum. Eu estou muito feliz porque você é nativo, você é da região. E uma lanchonete que funciona de segunda a segunda, porque vocês são bons, né? Bom. Obrigado, Éder. Nada. Eu que agradeço. Volta depois aqui, tá? Volto, pode. Fechou? Fechou. Então tá bom. Então a gente volta na sequência, porque o show da tarde é assim. O show da tarde a gente mostra, a gente divulga quem está fazendo sucesso. E quem tem esse vínculo de servir a sua comunidade, servir as pessoas. Voltaremos na sequência. Madeiras Martins, móveis de beleza, qualidade e estilo para você. Madeiras em geral, angelim, cambará, pinos, eucalipto e muito mais. Deck, forros, portas, janelas, casas de madeira, móveis de madeira maciça, 3246-1802, Rua São Pedro, 1743, Areias, São José. TechSoft. Computadores, tablets e celulares. Garantia de 6 meses pela assistência técnica. 988-15-7784. Estreito, Florianópolis. Boa tarde, estamos iniciando mais um show da tarde nessa sexta-feira. Hoje é dia 5 de abril, o tempo continua quente. A previsão já era de chuvas, né, para essa sexta-feira, a previsão. Mas foi uma semana de calor intenso. E no mês de abril nós temos dois municípios aqui da Grande Florianópolis que estarão aniversariando. São Pedro de Alcântara e Palhoça. A gente acompanhou, isso se prolongou a nível nacional e internacional. A guerra na Câmara Municipal de São José, dos vereadores o Sanderson e o pastor, né, Lemos, da Igreja Assembleia de Deus de São José, os dois do MDB, agressões, porque o que mais atinge a pessoa não é quando alguém agride com força física. Essa não é a pior agressão. A pior agressão é aquilo que sai da sua boca. Essa sim, essa é a pior agressão, venenosa. E os dois trocaram farpas. E até agora ninguém tomou uma atitude, o presidente da casa, o Michel Temer, não tomou nenhuma atitude. Em São Paulo, ontem, na Câmara dos Vereadores, chegaram lá via de fatos, agressão física. E é por isso que os jovens, principalmente os jovens, estão a cada dia que passa conhecendo melhor a política. E a cada dia que passa, eles estão excluindo essas mazelas.
que deveria. Agora no show da tarde, nós vamos conhecer a beleza, o encanto das praias do município de Palhoça. Vamos conhecer o residencial Pedacinho do Céu. Sérgio Luiz de Souza, como vai? Tudo bem, Sérgio? Boa tarde. E aí, Sérgio, você é de onde, Sérgio? Sou da Fazenda Santo Antônio. Fazenda Santo Antônio, Fazenda do Max ali. É isso mesmo. Meu Deus. Nasci e me criei ali. Ah. Privilégio enorme. Meu Deus, né? Ah. Até tem uma casa ali. Tem uma casa resíduo ali. Está alugada hoje, né? O que eu achei assim estranho é que o Max, conhecesse o Max, né? Oh, muito amigo do meu pai. Aquela área lá, ele tinha plantio lá, plantio. E ali, onde é o shopping ali, tem uma bica de água, uma vertente. Ele, em vez de fazer aquilo ali uma floresta, sei lá, uma coisa bacana, concedeu, né, para que enchesse de cimento e concreto, né? Mas tá bom. Vamos falar então do residencial Pedacinho do Céu. Por que você criou e qual é o objetivo? É que eu tinha um terreno aqui em São José, troquei por uma casa na Praia do Mar Aberto, né? Daí tinha uns lotes ao redor, eu comprei e comecei a construir. E primeiro ano que eu alugo, gostei muito do aluguel, que foi muito bem frequentado, e vamos tocar, né? O Palhoça, nós temos que investir mais, né, nas nossas praias lá de Palhoça, porque a maioria das praias são todas mar aberto, né? Ali o mar é, porra, ótimo, né? Mar Falta aberto. Divulgação, né? Vai em termos até de trânsito e tudo, né? Não, ali as praias são... Laguna, tem... Laguna, os caras lá botam mídia legal, pesada lá. E é o que falta aqui em Palhoça, né? E é o que verdade. É que tem o residencial Pedacinho do Céu? Tem um espaço muito bom para você desfrutar, né? Tem 3 chalézinhos hoje, quero construir mais 2. E tem uma residência também. E ali tem segurança, que é o total, ponto. Total, né? Você chega na porta do seu chalé, tem a chave, o controle. Você entra e sai a hora que você quer. Eu caprichei muito na segurança, né? No conforto e, vamos dizer assim, na privacidade, né? E dentro do céu, o que é que tem lá dentro do céu? Não, você só entra com a toalha de banho mesmo, né? É. Completo, né? É. Os móveis, padronizei tudo. É. Um amigo meu, que é artesão, fez tudo para mim. Uhum. Os móveis muito bons. Se eu quiser fritar lá um pedaço de carne, eu posso fritar? Pô, tem assar, tem até churrasqueira. É. É completo mesmo. Completo. Bem completo. É. Quem foi, gostou muito. É. E já voltaram. Legal. As pessoas hoje, assim, elas querem mudar a sua rotina, né? Até estão procurando, já tem agendamento para o inverno. Porque é um lugar assim, ó, você está muito perto... Sim, das festas, tipo carnaval, virada de ano, e no mesmo tempo nem parece que você está na praia. Por isso que foi meu filho escolheu um Pedacinho do Céu, porque é muito privado mesmo. Você, chegando lá de olho fechado, você não diz que está na praia mar aberto. Porque quando se fala em céu, tem um glamour todo especial. Paz, né? Ah, um glamour todo especial. É verdade. Né? O Sérgio, e lá tem estacionamento para automóvel. Grande, né? Pátio é grande. Eu trouxe umas fotos até tá do ambiente. Eu trouxe pendrive e tem como botar, entendeu? Se puder mostrar então as imagens aí que o Sérgio, o poderoso Sérgio aqui. Poderoso nada, homem. Da fazenda do poderoso Max. Poderoso é você. Da fazenda do Max. Isso. Se puder passar depois as fotos, me avisa, tá? Eu agradeço. Porque hoje é o seguinte, né? Primeiro, o ponto importante, fazer um ambiente familiar. Com certeza. Esse eu é o pensei ponto. Muito nisso, né? Fazer um... Tanto que é para 4 pessoas, tem tudo para 4 pessoas, se precisar, nós aceitamos até 6. Daí fornecemos um colchãozinho inflável. Mas o objetivo é 4 pessoas. Claro, às vezes o casal tem um filhinho, tem um amigo que quer levar, uma sogra, um parente, né? Não por isso que a gente vai deixar de alugar ou de receber bem, né? Mas mais do que 6 pessoas, a gente já não concorda. Porque as pessoas hoje,
Hoje não dá para a gente acreditar muito em Face e Instagram, porque a gente não sabe quem é que está oferecendo, a gente não sabe mais. Viu a história que aconteceu aí? Um cara furtou um carro, foi atender um passageiro como fosse um Uber. Como fosse um Uber. Por isso que eu sou a favor, eu já falei para o Jean isso aí, porque o táxi, você sabe, o táxi a gente cobra da prefeitura, e o Uber eu vou cobrar de quem? Nesse caso, o cara foi lá, pegou a moça lá, e aí fez um estrago. Fez um estrago na moça, estrago, né? Uber, né? Quer dizer, tem que estar registrado, tem que ter placa, convênio, tem que ter tudo isso aí, isso a gente não sabe. Isso, ó, o que tem acontecido, aconteceu até com o caminhão, negócio do aplicativo. Agora, televisão é diferente, né? Televisão aqui, quem vem aqui na televisão aqui, eu faço o DNA. Eu faço o DNA aqui, ó, é diferente. Então as pessoas têm que tomar muito cuidado, hein? Muito cuidado. Segurança é tudo, né? Sérgio, o que eu queria dizer para ti é que hoje, nessas idas e vindas, né, as pessoas, eles querem assim mudar a rotina, eles querem ter um final de semana diferente, mas eles não sabem assim, pô, eu vou pegar minha família, vou lá e de repente eu vou ter uma decepção, aí tem um monte de gente que usa droga, que uma que faz barulho, enfim. Não, ao não contrário, tem. Não. Então tudo isso aí é importante, né? Tudo é verdade, isso aí, sim. Tudo isso aí é importante, né? Tanto que no aplicativo que eu botei, eu tive toda vez 5 estrelas, entendeu? Na Airbnb, né? E procura é enorme, graças a Deus. Tá? Para primeiro ano, eu fiquei impressionado. Bem ali em frente, ali, o restaurante ali, tem um rio ali, né? Ali tem. Dá para pescar ali, Sérgio? Pois agora, o pessoal toma banho, né? É, toma banho ali. Toma, mergulha ali tudo, né? É. Sim. Mas se vocês tomam banho, então dá peixe, né? Porque a água é limpa, né? Pois agora, porque né? Porque onde a água é limpa tem peixe, né? Com certeza, né? Pois é. Ali não tem como ser suja, porque a água vem do parque, pois né? Pois é. Dali para frente que o pessoal pode começar a sujar, né? Mas ali perto da... do restaurante ali, do restaurante Beira Rio, não tem como ser suja porque vem tudo do parque, né? E o Denizade Pacheco é o... Meu vizinho. Grande Denizade. Grande Denizade, ele é um artista. Ô, amigão. Aquele é um artista. Não, uma pessoa muito legal. Então, ajuda muito no bairro, hein? Com essas fotos dele. Sim, ele é muito... Ele reclama às vezes, né? Olha lá, vamos ver as imagens ali, Sérgio. É, ali é por dentro, né? Não foi botado em ordem, talvez, mas completinho, dá de ver, ó. E bem feito, né? Agradeço ao amigo meu que fez para mim. Você pode ir passando lá, Zima, isso ali, ó. João Medeiros. O que tem ali? Que ali é o quarto de cima que tá. A foto tá era para estar tá horizontal. Ali tem um chalé bacana. Já com inquilino. A telha é verde, né? É verdade. Isso é bom, isso é bom. Verde é natureza. Né? É, isso é bom. O céu, né? Olha aí, olha. Olha. Bacana, tem olha uma rede. Olha o espaço grande que tem. Tem uma rede, tem um pé de... Isso. Ali o quê? De... Ali é palmeiras que palmeiras, tem, né? É. Pé de coco também. Eu tive em Porto Seguro, trouxe de lá. Não, não tem pé de goiaba, não? Tem, goiaba. É bom, né? Eu não vou criticar o que é meu, né? Eu acho assim que deveria ter um pé de goiaba, que dá demais. Tem bastante, uns 4, 5. Um pé de... Acerola tem bastante. Acerola, também. Que dá bastante. Aqui tem. Aquela que é roxinho, como é que é? Jabuticaba. Jabuticaba, mas tem outro ainda que é vermelhinha. Que é... Araçá. Não, outro. Hã? Pitanga. Também tem. Que dá... Não, eu ali, a natureza, eu explorei bem. Então isso é bom, porque vamos lá, porque nós comemos pitanga. Pô, isso é legal, né? Olha, o pessoal tomou suco de acerola, suco de limão que tinha no local, né? Não. Ou então... Quem foi, acho que gostou. As pessoas, então, podem locar assim um final de semana, podem locar 10 dias. Sim, baratinho, homem. 10, 15 dias, sim. Baratinho, mais barato que camper. É. É, não querendo falar bem do meu, porque o camper também é legal, né? Uhum. Tem vários campers ali na Pinheira, que são campers bons também. Só quero dizer, pô, R$200 a diária para 4 pessoas, tudo dentro. Porra. Pessoa que está de passeio, está passando por ali. É. Próxima guarda, próxima Garopaba, dá de deslocar tudo. Tanto que o pessoal pega o carro, leva, tipo assim, cadeira de praia, guarda-sol, cooler na praia, volta, deixa o carro... No pedacinho do céu, né? Uhum. E vai a pé, porque é 400 metros da praia. Ah, é. Às vezes, tu vai de carro, tu deixa o carro mais longe do que de sair a pé. Ah, ali tem só 400 metros só. É a quarta quadra, né? Oh, que maravilha. Sim. E a noite lá, o que se faz à noite lá, Sérgio? À noite tem a praia, que a orla toda, a prefeitura deu um banho, né? É. Ela iluminou a orla toda, né?
Uhum. E tem restaurante, tem a Guarda de Embaú de um lado, que tem as noites boas, né? E tem o restaurante do ladinho ali, né? Do Beira Rio, um restaurante muito bom, do meu amigo também. Muito bom. O telefone é o 9, está aqui, 8431. 3404. 3404. Isso, né? Mesmo. Então a gente conheceu o residencial Pedacinho do Céu, o Sérgio Luiz de Souza, que aqui é nosso vizinho aqui da Fazenda do Mar. É verdade, um privilégio. Aqui em São José. E nós temos ali um monte de amigos ali daquela região. Eu sou nativo ali mesmo. Ah, então. Tinha ali a casa da Carne, né? Conheceu a Casa da Carne ali? Do Chico, na época, não? É, a Casa da Carne. Era ali, a Casa da Carne, ela era depois daquele clube que tinha ali, né? Do Bahamas, né? É, do Bahamas, né? Sim. Ali, né? Tem o Mercado do Toninho ali, que fornece uma mercado carne muito Toninho, boa, pois, né? É. Mercado muito bom, não fazendo panfletagem aqui, mas... O meu tempo já acabou contigo, Então mas vamos lá, eu agradeço mas eu, aqui. Mas eu... Para mim foi uma satisfação enorme. Eu gostei de conversar com o Sérgio, né? Porque eu conheci o residencial Pedacinho do Céu. E o cara me fala Pedacinho do Céu, mas lá ele tem muitas coisas boas, né? Que o céu fica sempre vigiando, né? Você pode chegar um dia lá. Oh, sim, sim. Tem até cortesia para você. Cara, olha aqui. Puxa saco, hein? olha aqui, ó. Mas assim, o que eu sempre digo assim, é que vocês possam... para terem vida longa, porque hoje eu falo por mim, né? Eu tenho uma parceria com a televisão, já há 20 anos, 20 anos, programa de segunda a sexta, do meio-dia às duas, né? Eu tenho lá o projeto da rádio, tenho um jornal e eu não tenho vendedores. Quem faz o negócio somos nós aqui, eu não tenho vendedores, né? Eu sozinho, né? Então o que é? Tem que ter o quê? Tem que ter divulgação e que você possa vir mais vezes aqui. Ajuda bastante. Porque as pessoas têm que olhar, as pessoas têm que ver quem é o cara que está na frente. Ó, é o Sérgio, um cara dinâmico, um cara muito sincero, inspirador. Sérgio, obrigado, um abraço, sucesso. Obrigado, Igor. Volte mais vezes. Valeu. Legal, a gente volta na sequência. Madeiras Martins, móveis de beleza, qualidade e estilo para você. Madeiras em geral, angelim, cambará, pinos, eucalipto e muito mais. Deck, forros, portas, janelas, casas de madeira, móveis de madeira maciça, 3246-1802, Rua São Pedro, 1743, Areias, São José. TechSoft. Computadores, tablets e celulares. Garantia de 6 meses pela assistência técnica. 98815-7784. Estreito, Florianópolis. Agora então, nós vamos de pronta já conversar com o André. Aí, André, boa tarde, tudo bem, André? Boa tarde, Tadeu, tudo ótimo. Seja bem-vindo aqui no Show da Tarde. Muito obrigado, agradeço aqui por estar aqui no programa Show da Tarde. E o show agora é seu, o show, né? O show é seu. Ótimo.
Hoje, então, nós vamos falar sobre tempo. Tempo, e eu também vou comentar um pouco sobre os projetos que estão em andamento na área aí da escrita. Bom, com relação ao tempo, na mitologia grega, o deus do tempo é o Cronos. E ele é muito poderoso, porque para Cronos não há tempo. E o bem mais valioso que nós temos no dia de hoje é o nosso tempo. Você já parou para pensar sobre isso? Se nunca parou, pare para pensar. O tempo é o bem mais precioso que nós temos. Muitas pessoas perdem muito tempo com muitas coisas. E pior, fazem com que outras pessoas percam também o seu tempo através das suas atitudes. Então, valorize cada vez mais o tempo. O tempo é o bem mais precioso que nós temos hoje. Para quem pensa no sistema capitalista, para quem pensa em dinheiro, tempo é dinheiro. Mas também tempo é saúde, tempo é bem-estar, tempo é família. Tempo é o bem mais precioso. Existem pessoas que gastam o seu tempo. Quem por aí nunca disse ou nunca escutou alguém dizer: ah, não vejo a hora que chegue o final do mês, né? Ou estou esperando ansiosamente o final do ano. E com isso nós estamos o quê? Matando o tempo. E já parou para pensar que o tempo não volta? Isso é o óbvio, né? E cada vez que nós estamos sempre desejando o futuro, esperando que algo aconteça, são segundos, minutos, horas que são perdidas. Já uma pessoa dizia, um poeta, que aquele que mata o tempo é um verdadeiro suicida, porque ele está se matando aos poucos. Então pense um pouquinho sobre isso, o cuidado com o tempo, e não faça com que as pessoas também percam o tempo. Valorize o seu tempo, valorize o tempo das pessoas. O tempo sempre vai ser aí e vai ter um significado maior do que simplesmente tempo. Como eu comentava, tempo é dinheiro, tempo é valor, tempo é família, tempo é bem-estar. Quero também fazer aqui alguns convites dos meus projetos que estão em andamento. Um dos projetos é o livro que eu comentei no começo do ano aqui, que nós estávamos em andamento, estávamos aí em uma das etapas do livro. Então, o livro agora ele já tem um título. O título do livro é Educação e Terapias em Ação. Então, é um livro que está sendo escrito em coautoria. Nós somos 8 autores, teremos aí 8 capítulos no livro, e tanto da área da educação como da área de terapia. Então, são técnicas terapêuticas complementares. Aí vamos ter barras e axis, vamos ter apometria cabalística, vamos ter também, na área da educação, relatos de experiência, e especialmente esses relatos de experiência, muitas pessoas irão se identificar com as histórias que aparecerão. Também temos um autor lá de São Paulo, que ele vai comentar também sobre o sucesso, né, que os seus alunos têm alcançado através das redações do Enem. Ele é professor de língua portuguesa e realmente o índice de aprovação tem sido muito positivo e muito alto, então também teremos aí nesse livro. Você que nunca escreveu, tem interesse em escrever, pode entrar em contato, que também você poderá fazer parte desse projeto. O projeto já está em andamento, ainda é possível fazer parte deste livro que está em andamento, se não dos próximos livros das próximas edições. Então, este livro, nós estamos na etapa justamente da escrita do capítulo, então aí os coautores estão escrevendo esses capítulos e terão até o final do mês, agora de abril, para essa escrita. O próximo mês nós estaremos aí no processo de revisão dos capítulos e o fechamento do livro no mês de junho, com aí o lançamento do livro em julho. Então, você que tem interesse também em escrever, por aí muitas pessoas já me comentaram
Eu gostaria de escrever, eu tenho interesse, mas não sei como. Entre em contato. É, um coaching de escrita é um caminho até bacana para que isso possa acontecer. Ok? Não necessariamente precisa participar agora desse projeto, mas encontrei nessa caminhada pessoas que têm dito, bom, eu gostaria de escrever a história da minha vida, como foi o livro que eu escrevi do Relatos de um Garoto de Luxo. Então, você que tem interesse, pode entrar em contato, que tem todo esse acompanhamento, desde o início do processo até a finalização, que é o livro ali como produto final. O outro convite que eu quero fazer é para um curso de barras de Axis, que nós teremos agora no dia 6 de abril. Aí, quem quiser pode entrar em contato. E muitas pessoas perguntam, o que é barras de Axis? Ou barras de acesso? Então, é um processo terapêutico. Eu sou terapeuta e facilitador do curso. É um processo terapêutico que foi criado nos Estados Unidos pelo Gary Douglas, em que consistem 32 pontos na nossa cabeça que foram mapeados e o terapeuta ele faz somente o toque na cabeça da pessoa. Esse processo dura de 45 minutos a 1h30 e é fantástico porque aí nós temos um trabalho em diversas áreas da vida da pessoa. Corpo, tem também o ponto do dinheiro, da consciência, da gratidão, da paz, da calma. Então, nós temos vários relatos de pessoas que têm passado por esse processo, eu gosto de chamar de processo terapêutico, em que têm tido e obtido resultados assim, satisfatórios nas suas vidas. Então, no dia 6 de abril, na Enseada de Brito, aqui em Palhoça, eu darei esse curso no Espaço Sustentável Sonho Azul. É um lugar paradisíaco, realmente Vânia e Bernadette, que são as sócias proprietárias do espaço, foram muito felizes em criarem esse espaço, que está aí de frente ao mar, justamente na Enseada de Brito. Para quem conhece, é um lugar realmente espetacular, quem não conhece terá a oportunidade de conhecer. E lá nós temos toda a estrutura para que esse curso possa ocorrer. O curso é das 9h às 18h, então ele tem a duração de 8 horas. Quem tiver interesse pode entrar em contato comigo, a inscrição é feita pelo WhatsApp mesmo, e não tem nenhum pré-requisito, o único, eu sempre digo isso, que é a exceção, é a pessoa querer realmente realizar esse curso. Em somente 8 horas, a pessoa já sai como praticante ou terapeuta de barras e Axis, ou seja, a pessoa já está apta a atuar como terapeuta, e nós temos aí vários terapeutas por todo o mundo. Aqui no Brasil, nós ainda somos poucos. Esse processo terapêutico criado pelo Gary Douglas, que é um psicólogo, então já tem aí quase 30 anos, muitas pessoas ainda não conhecem, então aqui no Brasil chegou há pouco menos de 10 anos, e é fantástico, porque é um trabalho que é feito de expansão da consciência. Eu sempre digo, as terapias complementares, elas não vieram para substituir de forma alguma a medicina convencional, mas como complemento. E não é à toa que as barras de Axis estão aí reconhecidas, incluso, na cartilha de saúde da OAB, então elas já fazem parte também das terapias complementares que as pessoas podem buscar e aí ter esse processo terapêutico que realmente é fantástico. Então, eu quero agradecer a presença de cada um de vocês aí que prestou atenção nos recadinhos, fica o meu contato, pode entrar em contato então e conversamos sobre os livros, sobre as terapias e sobre o curso de barras de Axis 6 de abril agora em Palhoça. Ok, um grande abraço e excelente semana a todos.
Madeiras Martins, móveis de beleza, qualidade e estilo para você. Madeiras em geral, angelim, cambará, pinos, eucalipto e muito mais. Deck, forros, portas, janelas, casas de madeira, móveis de madeira maciça. 3246-1802, Rua São Pedro, 1743, Areias, São José. TechSoft. Computadores, tablets e celulares. Garantia de 6 meses pela assistência técnica. 988-15-7784. Estreito, Florianópolis. Mujer, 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 si puedes tú con Dios hablar, pregúntale si alguna vez te deja de adorar. Ve al mar, y al mar, y al mar, espejo de mi corazón, as veces que yo he visto llorar la perfidia de tu amor. Errare donde quere que eu vou, que não tem foda. Para que quero tus berros e tus lábios, não me queria berrar. Se tu, se tu, se tu, quem sabe por de onde andarás, quem sabe que aventuras tendrás, se lejos estás de mim. Puedes tú con Dios hablar, pregúntale si alguna vez te dejó de adorar. Y al mar, y al mar, espejo de mi corazón, as veces que hay visto llorar la perfidia de tu amor. Aberraré donde quiere que yo oye, que no te pueda hallar. Para que ser tus berros y tus labios, no me quería berrar. Si tú, si tú, si tú, quién sabe por dónde andarás, quién sabe qué aventuras tendrás, si lejos estás de mí. Madeiras Martins, móveis de beleza, qualidade e estilo para você. Madeiras em geral, angelim, cambará, pinos, eucalipto e muito mais. Deck, forros, portas, janelas, casas de madeira, móveis de madeira maciça. 3246-1802, Rua São Pedro, 1743, Areias, São José. We'll be right back.
TechSoft. Computadores, tablets e celulares. Garantia de 6 meses pela assistência técnica. 98815-7784. Estreito, Florianópolis. Boa tarde. Hoje, aqui no Show da Tarde, eu estou aqui mais uma vez, já estive outras vezes aqui me apresentando, sendo entrevistado. O meu nome é Agnello José da Luz, eu sou psicólogo, eu sou formado também em psicanálise, trabalho com hipnose, sou hipnólogo e também com constelação familiar. Então, hoje, eu vou falar sobre constelação familiar, que é um assunto bastante interessante e que vem empolgando muita gente. O que é constelação familiar? Tudo é formado por sistema. Existe sistema jurídico, sistema educacional, sistema familiar. Então, a constelação trata do sistema familiar. E todos os sistemas têm leis. E essas leis, elas que regulam o sistema. Quando essas leis não estão sendo respeitadas, o sistema apresenta dificuldade e pode ter problemas no seu funcionamento. E na constelação familiar, existem três leis, que são as leis assim, mais significativas, são leis importantes para nós, para que o sistema possa funcionar de uma forma mais adequada. E essas três leis foram chamadas e denominadas de leis do amor. Então, vocês vejam, leis do amor. Imagine o que é isso. E o que significa o amor? Que é bem falado, comentado. E vocês, com certeza, vão querer saber por quê. Então, eu vou falar por quê. Essas leis, quando estão em ordem, elas produzem um efeito positivo no sistema. E a primeira lei é chamada lei do pertencimento. Todos nós precisamos pertencer a alguma coisa, pertencer a um grupo, pertencer ao trabalho que a gente executa. Então, esse sentimento de pertencimento, todos nós devemos ter dentro de nós. E a quem nós pertencemos realmente? E a quem nós devemos pertencer? Eu direi para vocês, imagine, pense o que isso significa. Porque a quem eu pertenço? A quem você que está me assistindo pertence? Você pertence ao seu pai e à sua mãe. Porque todo pai e toda mãe diz, esse é meu filho. Então, nós pertencemos a ele. Então, quando nós temos esse sentimento de que eu pertenço ao meu pai, eu pego meu pai para mim. E o meu pai passa a fazer parte de mim. Quando eu pertenço à minha mãe, eu pego a minha mãe. E ela pertence a mim e eu pertenço a ela. Então, essas pessoas estão introjetadas dentro de nós. Então, como essa lei é importante. Depois tem uma segunda lei, que é a lei da hierarquia. É a lei da ordem. Qualquer sistema tem uma hierarquia. E qualquer sistema tem uma ordem. Quando essa ordem é desrespeitada, não está funcionando, o sistema começa a apresentar dificuldade. E como que se coloca isso? Então, nós imaginamos, por exemplo, que quem veio primeiro? Para mim poder existir aqui. Quem veio primeiro foi o meu pai
e a minha mãe. Então, eu tenho que ter essa consideração que eu só estou aqui porque eles chegaram primeiro do que eu. Então, eles me propiciaram para que eu pudesse estar aqui. Então, eu devo uma reverência, eu devo uma gratidão a essas pessoas, ou a essa pessoa. Por exemplo, aqui na televisão, quando eu cheguei aqui, a primeira vez para ser entrevistado, já estava a televisão aqui. Já tinha os câmeras, já tinha todo esse pessoal, toda essa estrutura. E eu estou chegando depois. Então, eu tenho que ter uma consideração por essas pessoas e não achar que eu sou a estrela, que eu estou em primeiro lugar. Então, eu já estou em segundo lugar. Então, na família também tem essa hierarquia, essa ordem. Os pais estão em primeiro lugar, os filhos estão em segundo lugar. O mais velho está em segundo lugar, depois vem o outro e na sequência. Para que o sistema funcione. E daí tem a terceira lei, que completa e fecha esse sistema, que é a lei do equilíbrio. O que é a lei do equilíbrio? Vamos pensar. Tudo tem que haver um equilíbrio. Qualquer coisa, quando não está equilibrada, ela se torna disfuncional ou problemática. Porque é como se fosse a balança da justiça. Se pende para um lado mais ou para o outro, há um desequilíbrio. Para ser justo, tem que estar aplumado. Então, o que, que significa isso? Tudo que eu recebo, eu devo retribuir. Eu devo compensar. Eu não posso só receber e não dar uma compensação pelo aquilo que eu recebo. Se eu fizer isso, eu estou desequilibrando o sistema. E o sistema se torna disfuncional. Então, essa lei é primordial. Então, são essas três leis que regulam uma constelação familiar. E quando a gente vai realizar uma constelação familiar, que é um processo terapêutico, a gente coloca essas situações para ver se essas leis estão em ordem. E daí a gente trabalha esse campo para que essa ordem entre em funcionamento e seja ordenada. Então, você pode fazer constelação para várias coisas. Pode constelar tudo. Você pode constelar a tua família, relacionamento, constelar uma empresa, constelar tudo aquilo que tem algum sistema por trás. Então, isso é possível se constelar e encontrar uma solução ou perceber onde há uma disfunção nessa situação e corrigi-la. Esse trabalho eu faço em Florianópolis. As pessoas que estiverem interessadas, entrem em contato comigo e a gente agenda uma constelação para que possa trabalhar esse sistema. Essa terapia ela é nova e está sendo divulgada um pouco mais. Até o sistema judiciário hoje ele está fazendo uso desse trabalho, desse instrumento. Nos casos de divórcios, quando vai se adotar uma criança, para que ver como que essa família está estruturada, se está havendo algum problema dentro desse sistema, para que possa ser feito a doação. Eu gostaria de falar um outro assunto sobre o amor, mas o tempo já está se esgotando, então eu vou deixar para uma outra oportunidade, porque muita gente pensa que entende o que é amor. Mas o amor que a gente vê por aí não é o verdadeiro amor. O amor é maior do que isso. O amor é bem mais além do que isso. O amor é uma energia que está dentro de nós. E nós temos que voltarmos para dentro de nós e despertar esse amor por nós. A hora que eu aprender a me amar, gostar de mim, eu emano o amor. Daí eu sou o amor andando e se manifestando. Então, eu espero que vocês imaginem, que vocês pensem
nisso. Um abraço a todos e até a próxima. Madeiras Martins, móveis de beleza, qualidade e estilo para você. Madeiras em geral, angelim, cambará, pinos, eucalipto e muito mais. Deck, forros, portas, janelas, casas de madeira, móveis de madeira maciça, 3246-1802, Rua São Pedro, 1743, Areias, São José. I can't forget a treasure, pleasure or regret. Maybe my treasure or the price I have to pay. She may be the sun that summer sings, maybe the trees of autumn brings, maybe 100 different things within the measure of the day. The famine or the feast may turn the day into a heaven or a hell. She may be the mirror of all my dream, is my reflecting my stream. She may not be what she may seem inside her shell. All seems so hard to cry. What can be so proud and then so dry? You and I love to see them when they cry. She may not the love that cannot hope to lose, may come to me from shadow of the past, but I remember till the day I die. She may be the reason why I survive, the one I rise for all my life, the one I care for to the hoof on her ear. Me, I take her laugh on her tears, I make the all my souvenir, for as she goes, I got to be the meaning of my life is she. Passa telefone e você já não me atende.